Bom, meninas, estamos no dia seguinte. Fiz ali um cafezinho pra gente tomar. Tomei café com a Laurinha, já dei banho nela logo em seguida. Quando a gente terminamos ali de tomar café, dei logo banho, né, Laurinha? Tá bem fresquinha e tá muito quente hoje. Hoje abriu aquele sol que nem parece a chuva que foi ontem. É uma coisa impressionante. Por isso que acontece da pessoa gripar, né? Porque um dia tá chovendo, outro dia abre aquele sol. Mas enfim, aí já dei banho na Laura, ela tava aqui brincando. A minha sala é algo praticamente quase impossível de estar arrumada, porque a Laurinha tá sempre brincando aqui na sala com os brinquedos dela. E eu deixo, né, gente? Quer brincar? Então brinque. Depois juntar tudo e guarda, né, Laurinha? Daí assim, gente, que tomamos café, eu lavei logo, né, a xícara. O que eu fiz, o mingau dela, fritei o ovo pra não acumular bagunça por aqui, pra cozinha ficar assim, ó. Mas já já vou ver alguma coisa aqui pra gente almoçar, porque no instante passa, né? Já já é meio-dia. Aí tá assim, ó. Aí eu botei esse arranjozinho aqui, ó. Isso aqui é uma canequinha do Mickey. É de plástico, tá? Mas é tão bonitinho pra você tirar foto, até mesmo pra deixar assim no cantinho, né? Quando você não tiver usando a pia, ó. Fica bem bonitinho. Aí eu botei ali. E é assim que eu vou mantendo a cozinha organizada, né? Nos outros dias, onde eu não pego mesmo pra dar aquela limpada, organizada, eu vou policiando aqui esse espaço e tentando manter ele o máximo organizado, porque daí é algo que me facilita no dia a dia e eu não fico aqui presa na cozinha limpando, essas coisas. Então tá tudo ok por aqui, ó. Né, Laura? Dá beijo pras meninas. Beijo, meninas. Bom, meninas, eu vou dar uma olhadinha de como tá o vídeo de ontem que eu gravei para vocês, limpando minha cozinha, organizando. Porque se ele já tiver no tamanho legal, eu já coloco ainda hoje para vocês. E esse de hoje que eu já comecei em continuação com ele, eu deixo para postar depois, né? Depois dele, em sequência, eu já coloco esse daqui. Então, para vocês terem vídeo logo aí no canal, eu vou dar uma olhada no tamanho dele aqui, começar a editar, para ver se já dá para ir pro canal para vocês aí já conferir, tá bom? Tchauzinho! Laurinha tá botando a filha dela pra dormir, né, Laura? Não, eu tô levando ela na creche, ela pegou no sono. Ah, meu pai vai pra creche, né, tua filha? É, vai pra escola, que lá é a creche, que ela é mais assim, então ela vai só na creche. Aí a Bruninha já tá ali em casa e eu também vou levar ela. Em casa é assim, meninas. O sofá não dá pra sentar, não. É assim, ó. Posso uma coisa dessa? Posso. Nem sento no sofá. Consegui editar aqui o vídeo, ele já tá convertendo ali, ó. E ainda hoje eu vou colocar ele no canal. O que eu gravei ontem para vocês deu um vídeo até grande. Então, esse de hoje vai ficar separado desse aí. Eu nem deixei aquele ali em continuação, sabe? Com o nome, continuação no final, não deixei. Porque ele já ficou no tamanho bem legal, então esse de hoje vai ser um novo vlog que vai logo após esse aí no canal. Bom, meninas, enquanto o vídeo tá ali convertendo, né? Eu já almocei, já tá com um tempinho que eu almocei. Daí eu vou fazer um bolinho aqui pra fazer aquele bolinho de milho. Tive que colocar o liquidificador aqui, por quê? Porque a mocinha aqui quer fazer, né, mocinha? Aí, como eu tô gravando, então pra ela que vai querer colocar as coisas aqui no liquidificador, é melhor nesse lado de cá pra ela. Daí, gente, ó, aqui temos uma latinha de milho, onde eu já tirei o milho, lavei, né, pra tirar toda aquela conserva,
de água dele, então tá lavadinho. Aí lavei a latinha também e fiz já essa medida da lata de leite. Vou usar 2 colheres de margarina, pode ser manteiga também, mas eu vou usar margarina mesmo. Leite condensado, eu vou usar meia caixinha para adoçar o bolo. Eu sempre botava o açúcar mesmo, uma xícara, mas dessa vez eu vou botar meia caixinha de leite condensado, fermento, uma xícara de farinha de trigo e 2 de flocão, tá? Massa de milho. E é só isso, gente. E 2 ovos, tá? Vou pegar ali 2 ovos. E vou bater tudo no liquidificador, depois bota fermento e tá pronto. Um bolinho de milho bem fácil e bem gostoso. Já tem receita no canal dele, mas como tem muita gente nova chegando, então tô logo aqui dizendo como eu tô fazendo ele aqui, tá bom? Então vou deixar aí gravando pra vocês a Laurinha fazendo bolo de milho, né, Laura? Aí eu já coloquei os 2 ovos aqui no liquidificador. Vou colocar agora 2 colheres de manteiga. Deixa eu colocar. Põe na telinha, sai. Mais uma. Aí eu vou bater, gente, a manteiga com os ovos e o creme, o leite condensado. Vou colocar meia caixinha, tá? Vai, Laura, toma. Se você não quiser o leite condensado, você coloca a xícara de açúcar, o tanto de açúcar que você gosta no bolo, né? Eu vou botar aqui meia caixinha do leite condensado. Tá bom, filha? Tá bom? Leite condensado foi muito. Agora vamos bater. Aí vou bater. E vai Peraí. colocar Pra cá, tu liga. aqui Pra no máximo. cá. Bom, gente, deixei bater em torno dos 2 a 3 minutinhos aqui, ó, os ovos. Pra ficar bem batidinho, né? E agora Aí vamos agora vamos. para onde? Agora vamos colocar uma xícara de farinha de trigo. Cola tudo. Isso. Agora 2 xícaras de farinha de milho duas xícaras de cuscuz. de Deixa a mãe botar. farinha. Sim. Tá. Na xicrinha. Segura. E colocar tudo. Cuidado, preste atenção para cair dentro. Sim. Larinha fez uma trajadinha ali. Que a Ai, depois tampa. limpa, depois limpa. Sem estresse, né, minha gente? Criança é assim mesmo. Pera aí, Laura, deixa aí embaixo pra mãe botar. Mais um. Preste atenção, pra botar dentro. Sim. Pronto. Agora vamos para onde? Agora vamos colocar Leite. o milho. Milho. Uma lata. Lata de milho e também E uma lata de leite. isso para ficar bem gostoso. Agora bater, vamos bater, e colocar Tampinha de fermento bem generosa. Agora eu vou dar uma leve batida e tá pronto, gente, o bolinho de milho. já tá tudo prontinho e agora vamos ter uma massa. Vem comigo, massinha, que parece uma massinha. Uau! Um bolo bem gostoso está pronto para nós. Bom, meninas, tirei o bolinho do forno, deixei por volta de 25 minutos assando, ó. Acabei de tirar ele aqui, vou deixar ele dar só uma esfriadinha para partir um pedacinho, para ver como ele tá por dentro. O cheiro tá uma maravilha aqui. Olha só isso, meninas. Olha pra essa menina, o arte dela.
Tá ali, ó, cochilando em cima ali do sofá. Enquanto fui tirar o bolo do forno, eu disse: Laurinha, sai daí pra tu não cair. Quando voltei, ó, tá dormindo de verdade, viu? Tá ali ainda com o olho ali. Fecha, mas não fecha, né? Eita, Laurinha, tá gostando, viu, menina, de estar nesse cantinho do sofá, essa menina agora. Só que tá ali, ó, deitada, repara. Ai, meu Deus, vou ajeitar ela aqui. Ai, criança e suas aventuras. Cuidado para não cair. Deixa eu tirar ela ali antes que ela escapula dali. E olha só, gente, como ficou o bolinho, ó. Já parti aqui um pedaço para mim comer. Olha só. Tá uma delícia, meninas. Muito gostoso. Muito bom. Laurinha já vai no segundo pedaço, né, Laura? Porque tá muito, muito, muito gostoso, que dá uma vontade de comer tudo. Aí eu vou ali fazer agora um cafezinho e comer um pedacinho de bolo. Sim.